Não pegou, filho? Esquerda. Cara, tem uns carinha aqui. Tá foda. Tem mais um dele que outra vez comprar um. Ele não morre, hein? Boa, garoto. Tem mais um lá. Ei! Ô tio! Vem cá! Eu vou te dar um negócio pra eles não acertarem você. Vem cá! Amarra na cabeça, que daí os caras não vão atirar em você. É um pano vermelho, daí eles não podem atirar no senhor. Amarra na cabeça, tá? Quero ver ele. Tem muito cara e vê que a gente não vai conseguir. Eu fico, você corre para trás, espera eu voltar e continua atirando.
Cuidado aqui, amigo, hein? Morto! Ah, filha da puta! Meu pé não vai, cara! Bota, velho! Pega aí. Calma aí, calma aí. Eu vou acompanhar assim, daí vai entrar ar por baixo. Reunião lá, galera. O quê? Olha como o Rick é mais negro lá no canto. Sniper. Lá no fundo, ó. Ele tá com a câmera, dá pra ver de longe, tá lá no mato. Ele tá bem no meio aqui no mato. Ei. Consegue pegar ele aí? Pega uma impressão que eu peguei dali. Tu conseguir? Ele tá bem aqui, bem reto, vai dar pra ver a câmera dele de longe.
Chegou no boné, velho. Não acredito, morto. Hã? Matei um com a tua arma. Matou? Matou. Vai lá do fundo? Fui eu? Ah, agora você quer que te cubra. Ô, se pegou, sai, tá? Que bom, que bom. Senão eu fico aqui gastando bebê de graça. Leva aqui, ele quer se esconder ainda? Porra, velho, você tá de sacanagem? Eu vou te dar um prêmio, seu desgraçado. Tem que dar no pescoço, pra não ver. Não dá pra ver, foi mal. Ei! Se fuder, meu irmão!
viado. Sai, sai, sai. Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.